Pessoalzinho, néctar de cajá, ó. Vamos pro vídeo? Oi, pessoal. Canal Lucinha Caiçara. Hoje com o néctar de cajá, ó. Nós ganhamos alguns cajás aqui e vamos fazer um néctar delicioso. Vou usar, eu ganhei aqui alguns, mas eu vou usar um só. Um cajá só, ele tem um sabor bem forte. Vou usar um cajá, um copo de açúcar e um copo de água. Vou cortar aqui picadinho o cajá, porque tem uns espinhos, tem que ter cuidado na hora de cortar. E eu já mostro pra vocês. Olha que lindo, gente. Ele tem um sabor bem forte, um gostinho parecido com o gosto do umbu, mas é um pouco mais forte, um gostinho de, diria que é um pouquinho mais enjoadinho, né? E é um bem grande, né? Eu vou cortar aqui pra gente fazer. Bem firme, tem que cortar bem firme. A faca bem amolada. A faca tem que estar bem amolada para você não se machucar, porque a faca cega é mais perigoso, né? A gente corta assim para tirar o caroço. Usar só as partes. Pode bater com casca e tudo, não de casco não, tá? Bater com casca e tudo, nós vamos bater aqui no liquidificador. Gente, pelei todo o caroço aqui, vamos colocar no liquidificador. Fruta. O açúcar, um copo de açúcar, 1 litro de água, prontinho, agora é só coar. Esse é o néctar de cajá. Fica muito saboroso para acompanhar aí uma refeição, um lanchinho. Aí, pessoalzinho, na hora de servir, a gente dá uma mexidinha, porque a polpa fica aqui em cima, tá? Então, é bom dar uma mexidinha e servir. O pessoal vai se deliciar aí com o néctar de cajá. É isso aí, pessoal, ó. Mexeu aqui, ó. Tá vendo, ó? Fica lá em cima a parte mais grossa. Aí você mexe com açúcar, com a colher e serve, ó. É bem grosso, parece uma vitamina. Mesmo você mexendo, você vai perceber que vai ficar bem grosso. É um néctar mesmo, néctar de cajá. Gostou do vídeo? Deixa o joinha. E até a próxima novidade aqui no canal. Até logo, pessoal!